tudo bem? Daniel Lobão aqui com vocês. E olha só, cheguei aqui na casa do meu querido sobrinho e tava com um determinado problema, a enderzinha dele aqui. Vamos ver se esse problema que ele tá tendo, vocês também estão tendo por aí. Aguenta aí. Como o motorzinho que empurra o material estava indo e voltando toda hora, a gente estava com dúvida se estava com algum erro na impressora. A gente olhou e aí a gente percebeu que era a mesa que estava torta. A mesa estava torta, então, nivelamento da mesa. E aí, como é que você fez para nivelar? Eu primeiro coloquei 1/10 de altura? No Z. Mesa. E depois fui mexendo aqui embaixo para ajustar exatamente com uma folha. Com uma folhinha? De papel. Show de bola. E agora nós vamos testar aí para ver se realmente deu certo, se parou o problema. Sim. Então vamos ver. Vamos ver se essa regulagem sua deu certo, hein, cara. E aí, parceiro, resolveu o seu problema ou não? Sim. Não entendi. Sim. Ah, garoto! Então agora não está mais fazendo tec-tec na sua extrusora lá? Não. Muito bom. Então o tec-tec que dá na extrusora muito provavelmente seja A mesa desnivelada. Certo? Valeu, garoto! É isso aí, galera. Mais uma dica aí. Espero que tenha ajudado vocês aí. Um grande abraço.